Salve, salve, senhores e senhoritas! Tudo bem com vocês? Na aula de hoje eu apresento a vocês o poema Mais Luz, de Antero de Quental. Lembrem-se de que, durante a nossa última aula, eu apresentei a vocês dois autores portugueses, entre eles Antero de Quental e o outro foi essa de Queiroz, que são, entre outros autores realistas, naturalistas portugueses, figuras que influenciaram essa escola literária, tanto lá em Portugal quanto aqui no Brasil. Antero de Quental foi um dos personagens envolvidos naquela chamada questão Coimbrã, lembram-se dela? Então, este texto é desta figura, é deste personagem da vida real. Nós vamos ler este texto, percebam que é um soneto, e vocês vão responder às próximas questões, com base neste texto, tudo bem? Nós estamos falando ainda das diferenças entre romantismo e realismo. É disso também que esse texto trata, ok? Amem à noite os magros crapulosos e os que sonham com virgens impossíveis e os que inclinam, mudos e impassíveis, à borda dos abismos silenciosos. Tu, lua, com teus raios vaporosos, cobre-os, tapa-os e torna-os insensíveis, tanto aos vícios cruéis e inextinguíveis, como aos longos cuidados dolorosos. Eu amarei a santa madrugada e o meio-dia em vida refervendo, e a tarde rumorosa e repousada. Viva e trabalhe em plena luz. Depois, seja-me dado ainda ver morrendo o claro sol, amigo dos heróis. Mais Luz, de Antero de Quental. Com base neste texto, vocês vão responder às seguintes questões. Tarefa de casa, então, para vocês. Questão 1. Na primeira estrofe, a quem o eu lírico realista de Antero de Quental se refere por meio da expressão magros crapulosos? Justifique sua resposta. Então, vocês têm que pensar que o eu lírico que se expressa ao longo dos versos que nós acabamos de ler é um eu lírico realista. Tudo bem? Esse é um dado. Quem seriam esses magros crapulosos a quem esse eu lírico realista se refere? Justifique sua resposta. Questão 2. Na segunda estrofe, o eu lírico faz um pedido à lua. Que pedido é esse e por que ele o faz? Haja vista a questão Coimbrã. 3. Na terceira estrofe, o eu lírico estabelece uma distinção simbólica entre ele, de viés realista, e os magros crapulosos dos versos anteriores. Explique-a. Então, qual é a diferença entre o eu lírico realista e esses magros crapulosos que ele menciona nos versos anteriores aos da terceira estrofe? Tem que explicar isso, tudo bem? 4. Na quarta estrofe, o que, na perspectiva realista do eu lírico, o sol representa? O que é que o sol representa? Sabendo que esse eu lírico de Antero de Quental é um eu lírico realista. Essa é a questão, tudo bem? Gente, tarefa de casa para a próxima aula. Na próxima aula, nós vamos corrigir essas questões e vamos dar início à análise de realismo no Brasil. Eu vou apresentar a vocês um daqueles que é, para mim, o maior, ou um dos maiores, certamente um dos maiores autores literários do Brasil. Tudo bem? Muito obrigado pela atenção de vocês. Façam essa tarefa de casa. Qualquer dúvida que houver, mandem um e-mail para mim. Tudo bem? Beijos e abraços!